cuidar bem de quem cuida da nossa cidade. Como forma de reconhecer a importância do servidor municipal, a Prefeitura, além de garantir o salário em dia, oferece infraestrutura adequada, segurança, estabilidade e benefícios exclusivos. Por meio do programa Servidor de Valor, a atual gestão mantém convênios com empresas que atuam na área de lazer, saúde, alimentação e educação. São descontos entre 10% e 55% em faculdades, escolas particulares, cursos livres, clínicas, salões de beleza, academias, laboratórios, lojas dos shoppings, entre outros. Mais de 10 mil servidores utilizam os benefícios do programa. Servidor municipal recebe sempre em dia. Isso é uma marca da Prefeitura. São 9 anos de salários caindo na conta no dia certo, sem atrasos e muitas vezes pagos com adiantamento. E não é só isso. Graças ao planejamento financeiro, a Prefeitura conseguiu reajustar salários, mesmo em um período de crise econômica como a dos últimos anos. O reajuste de 9,2% foi referente aos juros acumulados dos anos de 2019 e 2020. Além do reajuste, outros benefícios foram concedidos este ano. Extensão do Vale Transporte a todos os servidores. Auxílio refeição de até R$ 400 aos servidores com carga horária superior a 6 horas diárias ininterruptas em locais de trabalho que não ofereça refeição. Venda de férias e licença-prêmio, um benefício estendido a todos os servidores. E reajuste extra de 10,15% para professores. A Prefeitura também criou o canal Alô Servidor, uma ferramenta que tem facilitado a comunicação entre os servidores e a administração municipal, levando informações importantes. O canal está disponível no aplicativo de comunicação Telegram. E por falar em servidor público, a gente sabe que a carreira do servidor público é um sonho buscado por muitas pessoas, pela promessa de estabilidade, segurança e progressão na carreira profissional. Em Roraima, a Prefeitura segue na liderança, com a realização de concursos públicos e convocação em diversas áreas. Muitos concurseiros tiveram motivos para comemorar. Com apenas 1 ano, a atual gestão convocou mais de 500 aprovados nas áreas de saúde, educação, gestão social e administração. Ganha a população com novos profissionais capacitados para o atendimento público em nossa cidade. E ganham inúmeras famílias com a geração de emprego e renda. Uma ação que demonstra a continuidade e a capacidade de gestão de quem sabe trabalhar.